din puta moadare. Să vii de puta moadare. Păi hai. Doar de la. Da, și putem are un termen, un termen cristian. Nu e ofensiv. E e está, é que está excelente, está muito bom. Puta madre. Ah, disso tem vários contextos também. Depende do contexto. Aí, vai rir da puta. Depende do contexto. Rir da puta. Erro de puta. Erro.